うん。<Okay. S 2> okay. Eu estou muito contente por fazer parte do projeto Crescendo em Graça deste semestre. Agradeço a Deus por essa especial oportunidade. Eu tenho orado para que cada mensagem chegue ao coração das pessoas que vão se conectar conosco. Deus tem algo especial preparado para aqueles que o buscam. Tenha a sua Bíblia e o livro Paixão, Propósito e Poder em mãos. E se possível, reúna a sua casa com segurança, Compartilhe o link com os amigos, vizinhos e familiares e participe com o coração aberto, deixando Deus falar com você. Nesse momento, vamos pedir a bênção do Senhor para a sua direção, para que ele esteja conosco ao longo desta mensagem. Vamos orar. Pai querido, nós te agradecemos por essa oportunidade tão especial de ouvirmos a tua palavra. Abençoa os nossos irmãos reunidos e espalhados por esse Brasil afora. E esteja comigo também, Senhor, ao transmitir o recado que o Senhor tem para, para cada um de nós. Eu te peço e agradeço em nome do Senhor Jesus. Amém. As mensagens bíblicas vão se concentrar nos relatos da vida de um dos grandes profetas de Deus no passado, Eliseu, cujo nome em hebraico, Elisha, significa Deus é salvação. Como sucessor de Elias, Eliseu teve um longo ministério que provavelmente durou mais de 60 anos. Ele iniciou nos dias do rei Acabe, seguiu pelos reinados de Acasias, Jorão, Jeú, Jeuacás e morreu nos dias de Jeuás, todos estes reis do reino do norte de Israel. A história do seu chamado encontra-se em 1 reis 19, mas as ações de seu ministério estão registradas no segundo livro de Reis, nos capítulos 2 a 9, e a história dos seus últimos dias, morte e sepultamento, acham-se no capítulo 13. São encontradas 18 narrativas desse homem de Deus e 14 milagres são descritos. Eliseu teve também uma destacada atuação na liderança da escola dos profetas. É considerado por muitos comentaristas um tipo de Cristo. Alguém que representou o Ministério de Jesus. Na mensagem de hoje, vamos considerar alguns aspectos do chamado de Eliseu e ver que lições podemos tirar dessa experiência e lembrar também a vida de uma jovem pioneira relatada em paixão, propósito e poder. Chamo a atenção para o fato de que foi o próprio Senhor que ordenou a Elias que ungisse Eliseu, filho de Safate, de Abel Meolá. Como profeta em seu lugar, conforme lemos em 1 Reis 19, 15 e 16. A cerimônia de unção não era comum para profetas, mas sim para sacerdotes e alguns reis. É possível que isso tenha representado apenas a ordem para chamar Eliseu, uma vez que não há registro de que ele tenha sido de fato ungido. Eu gosto de pensar, queridos irmãos e amigos, que o Deus do macro. É o Deus do micro. O Deus do grande, o Deus do pequeno. O Deus da igreja é o Deus do indivíduo. Gosto de pensar que um Deus todo-poderoso, onisciente, onipresente, onipotente, ainda é um Deus pessoal, que me conhece pelo nome, sabe a cidade e a casa onde moro, minha ocupação, quem é minha família e, mais do que isso, conhece o meu coração. Minhas alegrias e lutas. Esse Deus maravilhoso encontrou a cada um de nós de maneira singular e especial. Que consolo saber que o Deus Criador do universo e que mantém os mundos no espaço é também meu Pai, misericordioso, bondoso, abençoador, que me conhece, se interessa por mim e me chamou para a Sua luz maravilhosa. Glórias ao Senhor por isso, meus irmãos. Vamos à leitura do texto bíblico de Primeiro Reis, capítulo 19, versos 19 a 21. Diz assim a palavra de Deus: Partiu, pois, Elias dali e achou a Eliseu, filho de Safate, que andava lavrando com doze juntas de bois adiante dele. Ele estava com a duodécima. Elias passou por ele e lançou o seu manto sobre ele. Então deixou este os bois. Correu após Elias e disse: Deixa-me beijar a meu pai e a minha mãe, e então te seguirei. Elias respondeu-lhe: Vai e volta, pois já sabes o que fiz contigo. Voltou Eliseu de seguir a Elias, tomou a junta de bois e os imolou, e com os aparelhos dos bois cozeu as carnes e as deu ao povo, e comeram. Então se dispôs e seguiu. A Elias e o servia. Comunhão com Deus se destaca no tema que estamos tratando. A forma como Elias chamou Eliseu é singular e diferente, como todos os chamados registrados na Bíblia. Deus tem um jeito único de chegar a cada coração. A minha história é diferente da sua, e a sua é diferente da história do seu irmão. Os chamados de Deus são feitos sob medida, especialmente preparados para cada pessoa. Elias passou por Eliseu e lançou o seu manto sobre ele. Eliseu entendeu que estava sendo chamado, porque, muito provavelmente, conhecia a obra do profeta Elias e era um jovem que possuía sensibilidade espiritual e comunhão com Deus, devido ao que acontecia no seu lar. Ellen White comentando sobre a casa de Eliseu. Diz que, apesar dos recursos que possuíam, tinham hábitos simples, onde a obediência aos pais e a Deus eram cultivadas. Ela escreveu: O pai dele era um rico fazendeiro, um homem cuja família estava entre aquelas que, em tempo de apostasia, não tinham dobrado seus joelhos a Baal. Deus era honrado nesse lar, e a lealdade à fé do antigo Israel era uma regra da vida diária, profetas e reis, página 217. O que dizer dos nossos lares hoje, meus irmãos? E do meu lar? Reconheço que em minha casa buscar a Deus é prioridade, é uma prática diária. Sem dúvidas, esse é um poderoso meio para crescer em graça. Nesses dias em que vamos estar juntos, Aproveitemos para pensar em aspectos práticos da vida que nos levem a experimentar um verdadeiro crescimento espiritual, que é a proposta desse projeto. Que conselho precioso para a família! Separar tempo cada dia, fazendo do relacionamento com Deus uma prioridade. Isso parece ser fácil, mas dedicar tempo de qualidade como regra diária para estar em comunhão com Deus é muito desafiador. Sabem por quê? primeiramente porque nossa natureza é pecaminosa e não tem prazer natural nas coisas espirituais. Depois, Satanás, aproveitando-se disso, criou uma das mais bem elaboradas tentações que é levar-nos a não ter tempo para assentar-nos aos pés de Cristo, seja em família ou individualmente. A agitação da vida, os compromissos, as diversas responsabilidades, o tal do Zap e até as coisas da igreja, nos conduzem a um ritmo insano de realizar tarefas, cumprir obrigações, que podemos chegar ao cúmulo de estar fazendo a obra do Senhor e esquecer do Senhor da obra. Muito triste quando isso acontece. Como é que você, meu irmão, minha irmã, se vê nessa questão? Como as coisas estão acontecendo aí na sua casa? Você consegue separar um tempo cada dia com a sua família ou individualmente para a comunhão com Deus? Essa é a primeira decisão que eu convido você a tomar para um verdadeiro crescimento em graça. Fazer da comunhão pessoal e familiar com Deus uma regra diária. Eu não posso ouvir sua resposta, mas por favor, responda aí onde você estiver. Eu aceito, eu quero, pela graça de Deus, separar um tempo cada dia para estar em comunhão com Deus. Amém e Amém. Falando ainda sobre nossos lares. O que mais podemos fazer além de praticar a comunhão com Deus como regra diária? Bom, vamos considerar duas importantes atitudes ainda da família de Eliseu que servirão de exemplo para nós. E elas são a simplicidade e a obediência aos pais e a Deus mencionadas por Ellen White. Quando eu estava no quarto ano da faculdade de teologia, em 1980, já faz um bom tempo, lá no antigo IAE, hoje o NASP São Paulo, Houve uma semana de oração no mês de setembro, apenas para os teologantes. Na sexta-feira de manhã, depois do encerramento geral, nossa classe convidou o pastor Geraldo Marske, que coincidentemente foi o pastor que me batizou e por quem sempre tive um grande carinho. Ele era um obreiro jubilado e ele foi o pregador naqueles dias para um encontro só com os alunos formandos depois que tudo tivesse terminado. Esses alunos dali a alguns meses entrariam para o pastorado. E entre as muitas perguntas que ele respondeu com carinho desses alunos formandos, um colega perguntou: "Pastor Geraldo, qual era, na opinião dele, o segredo do êxito do ministério?". Irmãos, amigos, passaram-se quase 40 anos desde aquela manhã. E eu ainda ouço o pastor Geraldo respondendo: na tua simplicidade terás teu êxito. Que conselho precioso! Essas palavras têm me acompanhado ao longo da vida e tiveram grande influência em minha caminhada. Mas o que é simplicidade? Penso que Paulo pode nos ajudar. Ele escreveu: Nada façais por partidarismo ou vanglória, mas por humildade, considerando cada um aos outros superiores a si mesmo e ainda aprendi a viver contente em toda e qualquer situação, textos de Filipenses 2:3 e 4:11. Podemos entender simplicidade com estas três palavras: humildade, gratidão, contentamento. Seja humilde, seja grato, viva contente. Agora, como vamos conseguir viver assim? O próprio apóstolo responde, usando outro texto de Filipenses, esse bem conhecido, 4.13, Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Com Cristo no coração, nós podemos ser humildes, agradecidos por tudo e viver contentes com simplicidade. Da Casa de Eliseu e da própria Bíblia, aprendemos ainda que é necessário combinar amor e disciplina na educação dos filhos. É um dever dos pais ensinar respeito e obediência a Deus e às pessoas, por palavra e exemplo. Obedecer a Deus e aos pais, respeitar as autoridades e as pessoas mais velhas, é fundamental para a própria segurança do lar, dos filhos, da igreja e da sociedade. Que tremendo desafio em um tempo em que poucos ainda sabem o que é respeito. Lembremos do conselho precioso de Moisés, deixado para os filhos de Israel e para nós também. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de toda a tua força. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos. E delas falarás, assentado em tua casa, andando pelo caminho, e ao deitar-te e ao levantar-te. Deuteronômio 6, 4 a 7. Primeiro, em nosso coração. Depois, inculcando aos filhos. Essa não é uma palavra comum. O que é inculcar? De forma muito simplista, meus irmãos e amigos, é pôr na cuca. Ou seja, ensinar, repetir, aconselhar, explicar, exortar. Um exemplo de obediência à palavra do Senhor está no texto que lemos. E nos vem do profeta Elias. Ao receber a ordem do Senhor para ungir um novo profeta, ele partiu de onde estava, e o verso 19 nos diz que encontrou Eliseu, que andava no campo, arando a terra, e o chamou para o ofício profético. É impressionante que um dos aspectos vitais do crescimento espiritual envolve a explícita obediência aos mandamentos de Deus. Elias foi obediente e fiel em cumprir a missão. Como cristãos, meus irmãos, precisamos obedecer às ordens que o Senhor nos dá em sua palavra. Pode ser que alguns preceitos nos pareçam difíceis para atender. Podemos ter a certeza, sem dúvida alguma, de que quando o Senhor nos pede algo, nunca é para nos privar, mas certamente é para nosso bem-estar e proteção. Ellen White acrescenta alguma coisa a mais sobre a casa de Eliseu que nos interessa compreender e estudar. Ela escreveu o seguinte, Foi na humilde labuta da rotina diária que Eliseu ganhou força de propósito, nobreza de caráter e foi crescendo constantemente em graça e conhecimento. Profetas e Reis, página 218. Essa é mais uma lição da história do chamado de Eliseu. Fidelidade nas pequenas coisas. Somente aqueles que demonstram ser fiéis nos pequenos deveres poderão ser honrados por Deus com mais altos serviços. Aqueles que tratam as pequenas tarefas com desprezo não serão capazes de desempenhar bem as responsabilidades maiores. Até podem se achar competentes, mas Deus olha mais fundo que a superfície. Há muitas pessoas que até gostariam de ajudar e participar nas atividades da igreja. Se pudessem, fariam grandes coisas para Deus, mas recusam envolver-se nas pequenas tarefas, achando que é perda de tempo. Observem mais essa declaração de Ellen White. Uma pessoa pode estar no serviço ativo de Deus enquanto está empenhada nos deveres comuns de cada dia. Assumam essas pessoas. As atividades que estão em seu caminho. Não é a posse de esplêndidos talentos que nos capacita a prestar serviço aceitável, mas a conscienciosa realização dos deveres diários, o espírito contente, o interesse sincero sem afetação no bem-estar alheio. Na mais humilde posição pode ser encontrada verdadeira excelência. Profetas e Reis, página 219. Que preciosa lição! Essa declaração serve de estímulo para sermos uma bênção no lugar onde estamos. Aí, onde você está, na sua cidade, no seu trabalho, na sua escola. Nem todos podem ser obreiros assalariados pela igreja, usar o púlpito, atuar numa equipe de louvor. Porém, aos olhos de Deus, o conceito de sucesso é diferente do que aquilo que nós vemos. Não importa tanto o trabalho e a função que a pessoa ocupa, mas o espírito com que ela realiza as mais simples tarefas, dentro e fora do ambiente da igreja. Fazendo o melhor onde estamos, cumpriremos a obra de Deus e certamente a obra que Ele designou para nós e ainda assim poderemos participar das atividades da igreja. Não é tremendo isso? Ensinando os mais jovens, aprendemos de Eliseu. Porque ele dedicou parte da sua atividade a preparar discípulos e a ensinar os mais jovens. Isso nos lembra também o chamado que Jesus fez para aqueles homens deixarem suas ocupações e seguir um mestre sem posses, que não tinha onde reclinar a cabeça. Lucas 9, 57 e 58. Igualmente, Elias não possuía bens neste mundo e não poderia oferecer a Eliseu nenhuma segurança material. Eliseu foi chamado do meio de uma família rica, nós já vimos isso, para o ministério profético. E sua resposta foi positiva e imediata. O único pedido que Eliseu fez a Elias foi pedir permissão para se despedir do pai e da mãe. Respeito e carinho com os pais é um gesto que precisa ser cultivado por todos os filhos em todas as fases da vida. Honrar pai e mãe é o primeiro mandamento com promessa. A festa de despedida oferecida por Eliseu. Confirma a alegria da família por ter um filho a serviço do Senhor. O fato de Elias chamar Eliseu e a posição que este assumiu à frente da escola dos profetas nos faz pensar nas atitudes que temos em relação aos mais novos em nossa igreja. Temos buscado e incentivado os nossos meninos e meninas e jovens para servir ao Senhor? Estamos prestando atenção e dando espaço para as novas gerações? Ou só lembramos deles quando pais e mães desesperados pedem oração pelos filhos que estão fracos na fé ou que se afastaram dos caminhos do Senhor? Temos dado oportunidade para os jovens serem treinados em funções de liderança? Eu sei que eu estou tocando aqui num assunto complicado e para muitos, uma ferida aberta e ele tem muitos desdobramentos. Mas nós precisamos encarar os fatos de frente e buscar uma maneira sábia, equilibrada, para lidar com os conflitos entre as gerações. O Senhor precisa agir em nosso coração, irmãos, para que possamos encontrar uma forma de conservar nossos filhos na igreja. Lamentavelmente, mais de 60% dos que deixam a igreja têm até 35 anos de idade e menos de 10 anos de batismo. Olha o que Ellen White falou a respeito dessa responsabilidade de cuidar dos mais jovens. O ministério compreende muito mais que pregar a palavra. Significa educar jovens como Elias educou Eliseu, tirando-os de seus deveres comuns e dando-lhes responsabilidades para levarem a obra de Deus. Pequenos encargos a princípio e maiores na medida em que ganharem força e experiência. Os que assumem este treinamento de jovens obreiros estão fazendo um nobre serviço. O Senhor mesmo cooperará com seus esforços. Que tremendo desafio. Irmãos, quando eu iniciei o meu ministério em 1981, isso já faz um bom tempo, eu fui designado para ser pastor auxiliar da Igreja Central de Campinas, estado de São Paulo. O pastor titular chamava-se Ilto Américo Vaz. Jamais vou esquecer dele. Ele me propôs que eu cuidasse de uma outra igreja que havia no distrito e que ficava num bairro chamado Jardim dos Oliveiras. Ele me delegou responsabilidades e me investiu de autoridade ali naquela igreja. Me ordenou como ancião, me apresentou para a igreja e, ao se despedir, me disse: me chame sempre que tiver alguma dificuldade ou para fazer batismos. Ele sempre esteve à disposição para me orientar e me aconselhar. Eu tinha apenas 22 anos. Era solteiro, praticamente sem nenhuma experiência com as coisas da igreja, mas eu louvo e agradeço muito a Deus por ter posto um na minha vida. Fiquei apenas um ano naquela igreja, mas viver essa experiência foi muito significativo para o meu ministério. Que tal você, querido pastor, ancião, prezada diretora do Ministério da Mulher, diáconos e diaconisas, que tal ser um hilton para algum jovem de sua igreja? Pense nisso com carinho. O texto nos diz que Eliseu sacrificou os bois, queimou os instrumentos. Isso tem um grande sentido para nós. Eliseu estava dizendo que não iria olhar para trás. Estava deixando tudo e entrando com dedicação total para o serviço do Senhor. Eliseu aceitou o chamado para o serviço, não olhando Nenhum instante para trás, para os prazeres, confortos e comodidades que estava deixando. O chamado para depor tudo no altar do serviço também vem a cada um de nós. Não nos é pedido, irmãos, que sirvamos exatamente como Eliseu serviu, nem que vendamos tudo o que possuímos. Mas Deus nos pede que demos ao seu serviço o primeiro lugar de nossa vida. E não permitamos que se passe um só dia sem que façamos alguma coisa para fazer avançar a sua obra na terra. Ele não espera também que todos dediquem a mesma espécie de serviço. Um pode ser chamado a servir em terras estrangeiras, outro pode ser chamado a dar seus meios e bens para o sustento do Evangelho. Deus aceita a oferta de cada um, mas é a consagração da vida. E de todos os seus interesses que Deus deseja, que Deus pede de nós. Os que fazem essa consagração ouvirão e obedecerão ao chamado do céu e comprovarão que estão colocando a sua vida nas mãos do Senhor. Um aspecto mais que o texto ainda nos diz sobre Eliseu é que depois de se despedir da sua família, foi e seguiu a Elias e o servia. Há pelo menos dois aspectos do servir que podemos enfatizar. Um ponto nós já mencionamos, que é você fazer o seu melhor onde você está, como Eliseu fazia na casa de seu pai, arando o solo. Esse é um aspecto. O outro é o que se assemelha ao chamado que Eliseu aceitou, deixando o conforto e a segurança da casa do pai para acompanhar e ajudar o profeta Elias. Será que eu estou pregando para alguém? Que há tempos vem sentindo o chamado divino para servir na causa de Deus de forma integral e exclusiva, Eliseu compreendeu o significado do seu chamado. Ele sabia que viera de Deus e ele não hesitou em obedecer. Não seria por qualquer vantagem terrena ou comunidade que ele iria renunciar à oportunidade de se tornar um mensageiro de Deus ou mesmo sacrificar o privilégio de associar-se com o servo do Senhor. Queridos jovens, eu quero falar agora especialmente com você. Se o pastor Luiz Gonçalves estivesse aqui, ele ia dizer o seguinte, chega mais perto, mas ele não está, então eu vou dizer o seguinte, olha bem nos meus olhos, olha para mim, você jovem, moço, rapaz, por que não queimar arados e bois e despedir-se da família e ir para um dos nossos internatos com curso superior, preparar-se para servir a igreja? A obra de Deus tem muitos ramos e precisa de variados talentos. Por isso, não estou pensando apenas no pastorado. Nós temos no Brasil várias escolas de profetas, internatos com curso superior, que certamente vão receber vocês de braços abertos. É claro que essa decisão tem que ser tomada como resultado da atuação do Espírito Santo aí no seu coração e fruto também da sua oração com Deus. Quem sabe Deus está me usando? Para provocar você e impressionar sua mente com a missão do serviço integral para o Senhor? Qual será a sua resposta? Muito bem, vamos ver agora como uma jovem aceitou esse chamado. E eu espero que o exemplo dela possa inspirar você, meu querido jovem, meu irmão, minha irmã, a aceitar também o chamado do Senhor. O que caracteriza um verdadeiro discípulo? É o propósito de servir e nunca obter vantagens pessoais. Muitos pioneiros, cuja história se encontra no livro Paixão, Proposta e Poder, assim como Eliseu, aceitaram também o chamado para viver uma vida de renúncia, serviço e sacrifício. O chamado da jovem Ellen Gold Harmon aconteceu num tempo muito difícil. Logo após a dramática e desapontadora experiência de terem esperado a volta de Cristo para 22 de outubro de 1844. Como sabemos, Jesus não voltou naquele dia. Os cálculos proféticos de Guilherme Miller estavam corretos, mas havia erro quanto ao acontecimento que deveria tomar lugar conforme a profecia de Daniel 8,14. Jesus deveria iniciar a purificação do santuário. Não por voltar à terra, mas sim por entrar no Santíssimo do Santuário Celestial. Muitos pregadores e crentes daquele tempo abandonaram a fé. Outros voltaram para suas antigas igrejas e dois outros principais grupos se formaram. Um deles ficaram conhecidos como os Espiritualizadores que passaram a acreditar que Jesus já havia voltado, mas em espírito e não literalmente. No meio dessa gente havia muito fanatismo, manifestações estranhas, esquisitas. O maior grupo ficou conhecido como os Adventistas de Albany, uma cidade do interior do estado de Nova York, e eles seguiram crendo na volta literal do Senhor Jesus como ensina a Bíblia, mas insistiu em marcar novas datas para o seu retorno. Esse grupo também acabou se subdividindo à medida que passava o tempo e suas novas expectativas e novas datas marcadas eram frustradas. Dentre esses que acreditavam no retorno literal de Cristo, um pequeno grupo se dedicou a buscar dentro da Bíblia as razões para o não aparecimento de Cristo. Conforme iam descobrindo as verdades da Palavra de Deus, compartilhavam suas convicções por testemunhos orais e escritos. E assim iam se conectando, uma vez que estavam praticamente todos numa mesma região dos Estados Unidos, conhecida como Nova Inglaterra, que fica no Nordeste Americano. A jovem Ellen, juntamente com toda a sua família, pai, mãe e seus sete irmãos, pertenciam à Igreja Metodista de Portland. No estado do Maine, eles ouviram duas vezes Guilherme Miller pregar, e Ellen estava presente. E eles aceitaram a mensagem do breve advento de Cristo. Por causa disso, quase todos da sua casa foram expulsos da igreja. Para a família Armon, o dia 22 de outubro foi uma dolorosa experiência, mas especialmente para Ellen, que desejava ardentemente ver o Senhor Jesus voltar. Desde um acidente que ela sofreu quando tinha nove anos de idade, ela havia tido uma vida com muitas restrições, muitas dificuldades e esperava ansiosamente ver o Senhor Jesus voltar. Quando ela imaginava, todos os seus problemas e dores terminariam, mas Jesus não voltou. O ambiente era de muita confusão, marcado por ceticismo, zombaria, descrédito, com manifestações espirituais e fanatismos de toda a ordem. Em vários lugares surgiam aqueles que reivindicavam possuir dons espirituais especiais, como sonhos e visões. E foi em meio a esse cenário que, numa reunião de oração no mês de dezembro de 1844, em que estavam reunidas apenas cinco mulheres, enquanto Ellen orava, o poder do Senhor veio sobre ela, e, parecendo estar acima da terra, foi lhe mostrado a jornada do povo do Advento para a cidade santa. Esta visão está registrada no livro Primeiros Escritos, páginas 13 a 20. E ela conta que, cerca de uma semana depois, recebeu outra visão, onde o Senhor indicava a ela, Ellen, o dever de ir e relatar o que lhe tinha sido revelado. Que desafio! Foi-lhe dito que ela iria encontrar grande oposição e sofreria angústia de espírito. Já pensou, meu querido jovem, meu irmão, se você fosse chamado e de antemão lhe fosse dito isso, que você enfrentaria grande angústia e sofrimento? Com apenas 17 aninhos, e a saúde muito precária. Eu faço questão de enfatizar os 17 anos, porque sempre imaginamos que Ellen White é uma anciã, uma idosa. Esquecemos que ela também foi jovem. Com apenas 17 anos, ela suplicou ao Senhor que colocasse o fardo sobre outra pessoa. Mas tudo o que ela ouviu como resposta é que ela devia foi o que ela devia ir e relatar, o que ela havia escutado, o que, ela havia, o que havia sido mostrado. E o Senhor haveria de sustentá-la. Assim que ela aceitou o chamado e, tão logo, começou a compartilhar as mensagens, a oposição e as acusações surgiram. As pessoas diziam que as visões dela eram resultados de hipnose e perturbação mental. Que desafio! Sempre que você e eu aceitamos um chamado, será que vamos ter que passar por esse tipo de situações? Nós não sabemos. Pode ser que sim, pode ser que não. O jovem pastor Tiago White havia conhecido Ellen em 1843, quando ela estava apenas com 16 anos, e pareceu para ele ser uma menina bem consagrada. Está vendo, jovens? Ser bem consagrado pode chamar a atenção de alguns rapazes. Posteriormente, Tiago soube que ela havia recebido uma visão que confirmava a direção de Deus para o movimento milerita. Pouco depois, ele começou a acompanhar Ellen e uma outra jovem que sempre ia com ela nas viagens. Mas logo, as pessoas começaram a criticar o fato de que um homem acompanhasse as duas moças. Temendo prejudicar a mensagem e crendo ser da vontade de Deus, Tiago, com 25 anos, e Ellen, com 18, casaram-se na cidade de Portland no dia 30 de agosto de 1846. Acontece que eles eram muito pobres, não tinham nada, nem um tostão furado. E ainda os dois com a saúde debilitada. Por muitos anos, eles moraram em casa de familiares e amigos, sobrevivendo com a ajuda de terceiros e com o pouco que Tiago conseguia ganhar fazendo trabalho braçal. Mas o pouco que ganhavam, empregavam tudo na causa do Senhor. Eles não estavam preocupados apenas em ser fiéis na devolução do dízimo ou de ofertas, eles davam tudo para Deus. Eles viajavam, animavam os crentes e tudo isso com os poucos recursos que, que possuíam. Estudavam a Bíblia e ajudavam a combater o fanatismo que se infiltrava tão disfarçadamente entre os crentes do advento. Alguns desafios que eles tiveram que enfrentar estão no capítulo 20 do livro Paixão, Propósito e Poder que eu quero incentivar você a ler ou mesmo até reler, caso você já tenha iniciado a leitura ou terminado a leitura. Certa vez, Tiago chegou em casa bem triste porque tinha que preparar uma nova edição da revista Review and Herald e não havia mais papel. Ellen perguntou de quanto ele precisava. Ele respondeu que eram necessários 64 dólares, mas para ele era como se fossem 10 mil. Ela se levantou. Foi até o guarda-roupa e, para sua surpresa, tirou uma meia preta com uma enorme quantidade de moedas de 50, 25, 10 e 5 centavos. Tiago contou aquelas moedas e viu que era suficiente para pagar a encomenda de papel que ele havia feito. Graças a Deus e também a Ellen, pelo seu caráter precavido, por ser uma mulher econômica, Tiago pôde continuar sua importante tarefa de publicar. Assim como essa linda história, há muitos outros relatos maravilhosos e inspiradores que você vai encontrar nesse livro. O que vimos na mensagem de hoje? O conforto da certeza de que Deus, o Deus do universo, é um Deus pessoal, o meu Deus. O desafio para uma vida de comunhão diária com Deus, individual e familiar. O chamado para uma vida, uma vida simples, com humildade, gratidão e contentamento. A importância de vivermos e ensinarmos obediência e respeito a Deus e aos pais. Fidelidade nas pequenas coisas. Servir a Deus fazendo o melhor a partir de onde estamos. Honrar, amar e cuidar de pai e mãe com carinho e respeito. E da mesma forma como Elias preparou Eliseu e Eliseu ensinou outros jovens na escola dos profetas, nós estamos estimulando para que você seja um discipulador das novas gerações, seja um hilto na vida de alguém, o pastor que me ajudou no meu início de ministério. O Senhor nos chama para viver uma vida de renúncia e serviço. E eu não posso esquecer do apelo que fiz aos jovens para aceitarem o chamado de Deus, a fim de se entregarem e dedicarem à sua causa. O chamado de Deus para uma vida dedicada inteiramente ao seu serviço, deixando tudo para trás como fez Eliseu. Vimos também a incrível história da jovem Ellen, que aceitou um grande desafio num tempo muito difícil. Que Deus nos abençoe, queridos irmãos. Que por meio da atuação do Seu Santo Espírito, sejamos levados a tomar as decisões necessárias em nossa vida e em nosso lar, para que verdadeiramente possamos continuar Crescendo em graça. Um forte abraço e até o próximo tema. Fiquem todos na bênção e na paz do Senhor Jesus. Quero orar com vocês. Vamos curvar a fronte e fechar os olhos. Pai querido, graças te damos por esses momentos que pudemos dedicar ao estudo da tua palavra e à reflexão na Atitude que devemos ter em face do teu chamado. Senhor, abençoa-nos, abençoa os nossos filhos, nossas crianças, nossos jovens. Toca o coração desses meninos e meninas para se prepararem para serem servos e servas integralmente a teu serviço. Abençoa-nos, Pai, protege os nossos lares, fortalece a nossa fé. Em nome do Senhor Jesus, nós oramos hoje e sempre. Amém.